Nesse trecho, vemos a história de Marta e Maria, que estavam de luto pela morte do irmão, Lázaro. A dor da perda é algo com que todos nós podemos nos relacionar. E essa passagem nos oferece uma profunda lição sobre fé, esperança e a promessa de vida eterna. Marta, ao saber da chegada de Jesus, vai ao encontro dele. Sua ação demonstra iniciativa e fé, mesmo em meio ao sofrimento. Muitas vezes, quando enfrentamos dificuldades, podemos nos sentir paralisados pela dor ou pela tristeza. Marta nos mostra que é importante buscar Jesus, mesmo quando estamos machucados. Isso nos ensina que, em nossos momentos de aflição, devemos ir ao encontro de Cristo, pois Ele é nossa fonte de consolo e esperança. Marta diz a Jesus: Senhor, se tivesses estado aqui, meu irmão não teria morrido. Essa afirmação revela a fé de Marta no poder de Jesus, mas também sua dor e talvez uma sensação de perda de oportunidade. Quantas vezes em nossas vidas sentimos que, se as circunstâncias tivessem sido diferentes, as coisas poderiam ter tido outro desfecho. Contudo, Marta continua dizendo que sabe que Jesus pode pedir a Deus e ser atendido. Isso mostra que, mesmo quando tudo parece perdido, ainda podemos confiar no poder de Deus e em sua capacidade de transformar qualquer situação. Jesus responde que Lázaro ressuscitará, e Marta entende isso como uma referência à ressurreição no último dia. Então Jesus revela uma verdade profunda: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, mesmo que morra, viverá. Esse é o coração do Evangelho. Jesus não é apenas um mestre ou um profeta. Ele é a própria fonte de vida eterna. Acreditar em Jesus significa ter a certeza de que a morte não é o fim, mas o começo de uma vida eterna. Jesus pergunta a Marta se ela crê nisso, e ela responde afirmativamente, afirmando sua fé de que Jesus é o Messias, o Filho de Deus. A fé de Marta, mesmo em meio à dor e à perda, é um exemplo poderoso para nós. Somos chamados a confiar em Jesus, acreditar em suas promessas e reconhecer sua divindade, mesmo quando enfrentamos nossos momentos mais difíceis. Esse evangelho nos ensina que, diante da perda e do sofrimento, nossa fé em Jesus nos dá esperança e consolo. Devemos buscar Cristo em nossas afirmações, confiar em seu poder e acreditar em sua promessa de vida eterna. Jesus é a ressurreição e a vida, e ao acreditar nele, encontramos a força para superar qualquer desafio e a certeza de que, além desta vida, existe uma eternidade de alegria ao lado de Deus. Que possamos aplicar esses ensinamentos em nossas vidas, buscando sempre a presença de Jesus e confiando plenamente em seu amor e poder.